Ele chegou no dia 15 de maio com uma proposta de mudar os números negativos do ABC. Eu estou falando de Sérgio Soares, que tem uma missão de conquistar o acesso do time alvinegro para a Série B. O técnico alvinegro está em campo agora com Marcos Lopes. Em campo com Marcos Lopes. O Em Campo desta quinta-feira está aqui no estádio Frasqueirão com Sérgio Soares, técnico que assumiu recentemente o comando do ABC. E não precisa falar do histórico do Sérgio como profissional, nem como jogador de futebol, e menos ainda como técnico, já é conhecido e reconhecido. Mas eu começo o Em Campo desta quinta-feira. Que fase, hein, amigo? Primeiro, um prazer estar participando. Todo nosso. Né? Obrigado pelo convite. Eu digo sempre que o futebol tem momentos, né? E a gente está vivendo um momento não tão bom, mas a gente está trabalhando para que venha esse grande momento, um momento de satisfação para nós e satisfazer o nosso torcedor. A gente sabe que o treinador de futebol é talvez a profissão de maior risco hoje do Brasil. O cara sai de casa, vai para um contrato e acaba não dando certo. O que aconteceu ou o que está acontecendo no ABC desde a tua chegada? Te assusta? Está dentro de uma média? Como é que tu está analisando, avaliando esse primeiro momento no ABC? Se a gente olhar em termos de resultado, né, Marcos, é evidente que causa um espanto, né? Porque não é normal chegar num clube e ter 3 derrotas seguidas, né? Mas a performance que nós tivemos nos 2 primeiros jogos, ela muito me agradou, né? Já no terceiro jogo, não. Eu acho que a gente foi muito apático e isso causa uma preocupação para a gente poder trabalhar durante a semana para corrigir essa apatia que foi no jogo contra o Ferroviário. A gente tem aí um grupo onde tem jogadores com qualidade, eu vejo jogadores com qualidade, a gente está qualificando esse grupo para que a gente possa achar um equilíbrio de equipe e competitividade interna, e isso vai fazer com que a gente se fortaleça. Nós temos um jogo importante no final de semana, e tudo que nós fizemos nos dois primeiros jogos e as semanas de trabalho que antecederam esses jogos, ela refletiu muito dentro do jogo. E é isso que a gente tem que começar a buscar para que a gente possa fazer um grande jogo no final de semana e conseguir o primeiro resultado positivo aí da minha gestão. É complicado você chegar num time que já está com o elenco montado, sem que tenha tempo de contratar, de colocar jogadores que sejam, em tese, de sua confiança. Pega um grupo montado, não fui eu que montei, eu tenho que fazer esse grupo render, eu tenho que mudar esse grupo taticamente, eu tenho que mudar a postura, comportamento, é um fator que complica ainda mais. Você trabalhando, chegar num clube onde já tem um elenco montado, sempre é um agravante, né? Mas a partir do momento que você aceita esse convite, você sabe que tem essa questão e você tem que entender o potencial desse grupo, você tem que entender a característica desse grupo para você implantar, né, uma filosofia de jogo a qual eu acredito, né? E se o grupo, de repente, característica não tem esse perfil, aí você tem que ir dentro do perfil que é do grupo, né? Mas eu já vi que dentro dos 2 primeiros jogos a gente conseguiu aplicar alguns conceitos de jogo, de marcar um pouco alto, de pressão na bola, e eles responderam bem. Então, isso é dentro daquilo que eu gosto, então a característica do grupo atende também, né? Mas aí você vai olhando uma peça ou outra, ou olhando o elenco, você entende que tem que buscar, né, para você fortalecer o elenco, que o campeonato, apesar de nós jogarmos só de final de semana, são jogos bastante desgastantes, tem cartões e a gente perde jogador, então você precisa estar equilibrado, o elenco equilibrado, para que você possa buscar o objetivo maior que no primeiro momento. E pegou ainda, né, Sérgio, um elenco que ele vinha de uma certa maneira desgastado pela maratona de jogos, campeonato estadual, Copa do Brasil, Copa do Nordeste. Fisicamente, sentiu alguma diferença? Verdade. A demanda de jogos, ela pesou um pouco, né? Apesar aí o fato de nós termos uma semana cheia de trabalhar, a gente precisava trabalhar para eu conhecer o elenco, e vendo desse desgaste de jogos, você às vezes tem que tirar um pouquinho o pé, né? Então, aí para você passar o que você quer de postura tática, o treinamento, ele é repetição, e você não pode fazer tantas repetições em função de exatamente o que você colocou, que vem de um desgaste grande em função dos jogos. Mas a gente está procurando controlar, junto com o Marcelo, nosso fisiologista, e a equipe tá respondendo bem, e a gente vai conseguir achar o caminho. O que é que mais te preocupa, vamos dizer assim, nesse início ainda de chegada, 4 jogos apenas? O que mais me preocupa é a questão mais individual dos erros que a gente está
está cometendo dentro dos jogos e que está comprometendo o nosso resultado, né? Isso é o que mais me preocupa, esses erros individuais, né? Porque a gente consegue fazer o mais difícil, que é sair na frente, né? E os erros individuais estão comprometendo o nosso resultado. Isso é uma coisa que realmente está me preocupando e eu estou buscando trabalhar para entender, para a gente poder corrigir o mais rápido possível, para que daqui para o quarto jogo não haja esse tipo de situação. E nós tivemos dois exemplos claros, não é? O Botafogo e agora recentemente o Ferroviário. Do Santa Cruz nós também erramos. Nós também erramos. E fizemos um grande jogo, né? Eu entendo que o jogo do Santa Cruz, nós tivemos uma ótima performance jogando na casa do Santa, que era para a gente ter saído nem com empate lá, era para a gente ter saído com a vitória, pelo que o time apresentou, né? Então a questão individual, esses erros individuais, era uma questão que a gente precisa trabalhar para a gente poder corrigir e não comprometer o nosso resultado. Questão de reforços, de qualificação do elenco, tudo sendo discutido, tratado? Sim, é uma coisa que a gente tem em reuniões diárias, né? Com o Salton, com o presidente, com o Bira, com o pessoal da diretoria, né? A gente está conversando. Não é tão simples você contratar jogadores nessa altura da temporada para uma Série C. Os caras sempre dão preferência para jogar no mínimo uma Série B. Né? Mas aí a gente vai pela nossa estrada, o caminho que a gente já percorreu, trabalhar com alguns jogadores, tentar convencer para trazê-los para cá, porque eu entendo que o ABC é um time que tem potencial pela estrutura, por tudo, para estar numa Série B, e é isso que a gente acaba vendendo para os jogadores para tentar trazer, porque em conquistando um acesso, você está num local de muita boa estrutura. E tem pontos a disputar que permitem sonhar exatamente com acesso. São mesmo, 36 pontos ainda, sim, né? Sim, mesmo na situação que nós nos encontramos, exato, isso é possível, né? Então a gente precisa buscar rapidamente essa situação no mercado, né? Às vezes buscar jogador até que está disputando uma própria Série B que não está em atividade, mas não está sendo aproveitado, e vender tudo isso aqui que tem de condição para o ano que vem a gente estar numa Série B. Desanimar não? Jamais, né? A gente fica trabalhando, você tem que trabalhar cada vez mais, não tem que desanimar. Ô, Sérgio, deixa eu fazer uma pergunta aqui no finalzinho. Tem panelinha no futebol? Cara, eu não digo panelinha, eu digo que há grupos que tem um pouco, tem jogadores que tem um pouco mais de proximidade com o outro. Num elenco de 30, de repente vamos botar nós dois estamos no elenco, a gente é mais próximo, então a gente vai estar sempre junto, então as pessoas podem até entender que isso é uma panelinha, eu acho que não, você tem proximidade, empatia com o companheiro. Quando você chegou, você tomou logo o grupo nas mãos, você sente que tem o controle do grupo? Sim, até pelo meu perfil como treinador, né? A gente tem aí os jogadores que já me conhecem, tem jogadores que a gente vem trabalhando essas três semanas, eles estão vendo o tamanho. Eu acho que o futebol, você tem que ser transparente, o comandante tem que ser transparente. No futebol, o jogador de futebol não gosta de palavras no cantinho que não seja diretamente com ele. E eu tenho esse perfil. O cara diz uma coisa aqui agora, corre para falar com o outro ali. Exato, eu não tenho esse perfil. O que tiver que falar é direto para quem... E fala pro grupo. É para quem merece, para quem tem que ouvir. Lá eu chamo na minha sala, converso, é conversa no olho e conversa no grupo também, tem que ser papo reto. Show de bola, papo reto, como foi aqui no Em Campo, com Sérgio Soares, Andréa Freitas. Até mais.